marido vai me levar num lugar e vai comprar um presente pra mim. Presente de quê? De aniversário. É, porque eu tô ficando mais velha. Tô muito pra agradecer, né, gente? Porque a gente vive bastante e a gente tem que agradecer por isso, né? Então, hoje é segunda-feira e é a semana do meu aniversário. Tem muita coisa pra compartilhar com vocês. Partiu Nagoya e vamos pegar expressos para economizar tempo, porque o Kengo ainda trabalha essa noite. E essa pulseira aqui, gente, eu tenho ela já faz um tempo, né, já há anos, mas a gente vai colocando aos poucos, né, porque aqui no Japão, a mulherada aqui tem lotada de pingente. O meu tem pouquinho, ó, quanto espaço tem ainda, o meu só tem um pouquinho. Mas cada pingente foi escolhido assim, com bastante cautela, né? Tem um significado importante. E aí nós estávamos conversando para escolher que tipo de pingente nós vamos procurar, porque às vezes não tem, né? Com o que a gente realmente quer. Ai, a cidade de Nagoya é tão linda, né, gente? Nós estamos indo lá para Sakai, né? Lá onde que tem várias lojas. Aqui nesse prédio, Mitsukoshi, tem várias lojas lindas aqui. Pandora, né? É uma delas. Agora a gente vai estacionar o carro em algum lugar, né? E a gente sempre deixa o carro ali naquele prédio laranja. A gente acha mais fácil, porque depois também a gente anda um pouco, né? Cerveja ali no parque, né? Há 3 anos atrás, mais ou menos, eu acho. Também no meu aniversário. Então, estivemos aqui, eu vou colocar a foto aqui pra vocês verem. Estivemos aqui na foto, na festa da cerveja. Aqui, mano. Plena segunda-feira, centro de Nagoya, festa da cerveja. Bebe quem pode, né? Segunda-feira. Yukata é uma vestimenta típica japonesa que se usa no verão. Aqui é um exemplo, ó. Família toda vestidinha para o Hanabi. Né, baby? Olha esse aqui que bonito. Gente, essa ala aqui é bem mais cara. Então nós vamos pro lugar onde é mais barato. Ai, que lindo, é? Esse aqui parece bem fresquinho, né, ó?
É fininho, tá vendo? O verão. Aí dá uma olhada no valor. Meu Deus, 40 mil. Aqui é o paraíso, né, minha gente? Aqui é o paraíso. As maquiagens da Chanel. ちょっとワンポイントで、なんかこの辺りとか入れてあげてもいいのかな、バランス的に、かな、ちょっと。Se eu gostei do presente, gente, eu amei o presente. Na verdade, eu adoro ganhar presente, por mais simples que seja. Olha que outdoor, gente. É um painel eletrônico, né? A gente vem aqui e quer comer o Outback, né? E ele vem aqui e quer comer esse aqui, ó, gabatão. Tava uma delícia, gente. Porque assim, vamos falar, é bem famosinho aqui no, em Nagoya, né? Entre os japoneses, né? E assim, porque é fritura e vai miso. Só que não é um sabor, eu imaginei que era bem salgadinho, porque tem alguns lugares por aqui que a gente come algo assim que é bem salgado. E esse daí não é enjoativo, é assim, todo assim de sal, não é exagerado. E também, gente, nós comemos, né, um prato cada um, e tipo, não ficou estufado, porque se a gente come alguma coisa tipo fritura e come arroz e fica um pouco assim, parecendo que tá estufado, sabe? E essa comida que nós comemos, tô me sentindo leve, normal. Não sei se foi a massagem que eu fiz, né? Ele falou assim, ai, já tá apertado. Falei, não, olha o espaço que tem aqui, ó, pra encher de pingente, né? Moranguinho, que é minha mãe. E câncer, né? Que eu sou de câncer. Isso aí, parabéns pra mim. Ganhei meu presente na segunda-feira, mas na quinta-feira, que é o dia oficial do meu aniversário, né, dia 21 de julho, quem tirou folga para passar o dia comigo, eu fiquei muito feliz, muito agradecida. Aqui é um yakiniku e é o lugar perfeito, porque leva apenas 5 minutos andando de distância da nossa casa, né? E dessa forma podemos comer e brindar, os dois podemos beber um pouquinho para comemorar o meu aniversário. Beijinho.
E esse é o bibimba. Toda vez que vamos a algum yakiniku, eu sempre peço esse prato porque eu gosto demais. Apesar que ele não é japonês, né? Ele é coreano. E ele é um arroz com várias especiarias servido em uma panela de barro extremamente quente, o que deixa tudo meio que grelhado. Então fica muito bom. Também gostei do vinho servido aqui, né? O Cabernet Sauvignon, ele tá bem encorpado. Gostei bastante, combina bastante com carne, né? Tudo muito bom. E o plano é finalizar o nosso jantar e voltar para casa para comer a sobremesa, que é o meu bolo de aniversário, que tá lá na geladeira esperando. E agora são 7 horas da noite, olha só como o céu tá claro ainda. É verão aqui no Japão, não sei se dá pra vocês ouvirem o barulho das cigarras cantarolando. Ai, mas tá um calor danado aqui, não dá nem pra ficar de máscara. Mas um calor abafado. E aí eu que não tô bebendo nada, né, hoje eu bebi um pouquinho aí já, pum, sobe rapidão, né. Né, Kenkenzinho? Oi. Né, bebê? Ó, na mão dele lá, as latinhas lá. Quer continuar bebendo em casa. É, também, né? Os olhos da cara no barzinho. É legal, mas... Ai, cansada. Carro em casa. Fomos a pé. Tem alguma coisa? É, hoje veio alguma coisa que ninguém tava em casa. E assim partimos o bolo e finalizamos a noite, que foi bem agradável. E eu quero aproveitar e agradecer a todos que me enviaram mensagem de felicitações nas redes sociais e nas outras demais plataformas. Muito, muito obrigado mesmo pelo carinho. Um beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Se cuidem. Tchau, tchau.